dias que você vai receber a visita, os amigos em casa e fica super em dúvida, não sabe o que fazer? Pode ficar tranquila aí, que eu vou te ajudar nessa difícil tarefa. Fica de olho nessa receita que é top. Vou te ensinar a fazer a melhor tortinha de queijo com bacon. Para começar aqui, ó, já vai aquecendo aí seu forno a 180 graus e já vamos preparando aqui a receita. Já vamos começando aqui pelo recheio. Eu já separei aqui o bacon, ele está picadinho, bem picadinho. E vou dourar aqui na frigideira com um fio de azeite. Aqui o bacon, ó, já deu aquela douradinha bonita. Agora sim, a gente vai colocar a cebola picadinha. O ideal é você fazer sempre nessa etapa, primeiro o bacon, depois a cebola, pra não correr o risco de queimar a cebola. Aqui a cebola já dourou, veja que é bem rapidinho e sempre ó, em fogo bem baixo. Vou colocar agora o milho. Ó, o milho já está escorridinho, sem a água. Vou colocar também azeitonas picadinhas. Se você gostar de mais alguma coisa, ó, tá valendo, pode colocar. Vou dar uma leve temperada aqui, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Dá aquela misturadinha. Prontinho! Ó, já vou apagar aqui o fogo, ó, veja que é rapidinho, moleza de fazer. Bom, agora em outra vasilha, você vai colocar os ovos inteiros. Dá uma leve misturadinha, não precisa bater muito não. Vou colocar também o creme de leite, é aquele creme de leite de caixinha. Misture mais um pouco. Agora eu vou colocar uma pitadinha de sal, mas é bem pouquinho mesmo, porque o bacon e o queijo já contém sal. Bom, agora a gente vai acrescentar aquela misturinha que a gente já fez ali na panela, o bacon. E vou colocar tudo aqui. Como a gente gosta de queijo, vou colocar também mussarela pra ficar bem queijudo, bem gostoso. Queijudo. Você vai lá no Aurélio e pesquisa queijudo. Vai estar escrito lá queijo em quantidade absurda. Hoje em dia ninguém vai no Aurélio, vai no Google, né? É no Google. O Aurélio foi aposentado. É no Google, Jorge. Tá ultrapassado aí o negócio. É verdade. Vou colocar também um verdinho aqui, uma salsinha picada. E é só misturar. Aqui o nosso recheio já está prontíssimo. Agora a gente vai montar aqui a massa. Para a massa, mais simples ainda, porque aqui a ideia é praticidade. Então eu vou usar massa de pastel. Vou usar os disquinhos, aquele já redondinho, já prontinho para ser usado. Essa daqui já está cortadinha, redondinha, olha. Essa forma aqui é aquela forma de cupcake. Pode ser forma de empada também, que funciona super bem. Não precisa untar com manteiga e nem óleo. É só você encaixando aqui, formando uma cestinha. Você vai fazer assim, preencher todas as cavidades aqui da forma. Agora você vem aqui recheando, preenchendo cada cavidade aqui da cestinha. Aqui eu vou jogar um pouquinho de queijo parmesão por cima. Esse daqui é aquele de pacotinho. E
agora é só levar ao forno que você já deixou pré-aquecendo. Vai ficar por cerca de uns 20 minutos. Ou até você notar que dourou por cima. Enquanto isso, você já pode ir se arrumando, porque ó, logo logo vai estar pronto e a visita tá logo chegando. Prontinho, olha só, gente. Veja que cara boa, meus queridos. Que lindo, super douradinho, olha. Lembra que eu falei pra vocês que não precisa untar a forma? Olha só como solta facinho, ó. Olha só que belezura. Olha só, gente. Sente o drama disso, ó. Queijo derretendo aqui. E ó, a casquinha sequinha, bem fininha. Se você quiser, você ainda pode, ó, jogar um pouquinho de salsinha picada por cima. Dá um verdinho? Pra dar um verdinho, olha só. Olha que lindo que fica. Essa receita renderam 12 tortinhas. E olha, se a visita for daquelas bem caprichada, pode, ó, dobrar a receita, triplicar a receita. Porque, ó, vale a pena. E eu vou provar, eu que não sou boba nem nada, vou provar aqui, né? Claro. Será que tá bom? Deu pra ouvir aí? A crocância dessa massa? E o recheio, nem vou te dizer nada, porque, ó, tá delicioso. E aí, me conta, gostou dessa receita? Deixa aí o seu joinha, compartilha o vídeo com os amigos. E se você ainda não é inscrito, se inscreve, porque aqui tem muita receita gostosa, receita prática, econômica, do jeito que a gente gosta. Super beijo no coração, amei a sua companhia e até o próximo vídeo com mais novidades. Tchau, tchau!